correção da atividade de prática de matemática do sétimo ano. Professor José Leal. Assunto: múltiplos e divisores. Primeira questão: encontre os cinco primeiros múltiplos não negativos de cada um dos números abaixo. Letra A, de 15. Os primeiros cinco múltiplos de 15 vai ser 0 vezes 15, 0, 15 vezes 1, 15, 15 vezes 2, 30, 15 vezes 3, 45, 15 vezes 4, 60. 15 vezes menos 1 seria menos 15, não entra porque é negativo, ele quer o não negativo, do nulo para frente. Então o de 30 vai ser 0 vezes 30, 30 vezes 1, 30 vezes 2, 30 vezes 3 e 30 vezes 4. Do mesmo jeito, de 6, os múltiplos de 6, os 5 primeiros. 0 vezes 6, 1 vezes 6, 2 vezes 6, 3 vezes 6 e 4 vezes 6. Segunda questão. Calcule o MMC entre 20 e 50. Vamos usar esse processo mais comum, que é o processo das divisões sucessivas. Fatoração sucessiva. Por 2 vai dar 10 e dá 25. Por 2 vai dar 5 e 25. Por 5 vai dar 1 e dá 5. E por 5 dá 1 e dá 1. Então vai ser 2 elevado a 2 vezes 5 elevado a 2, que vai ser 100. Terceira questão. Qual o menor e o maior divisor de cada número? Solução. O menor divisor de um número é a unidade. O menor é 1, seja, unidade. E o maior é o próprio número.